Saudações! Beba muito líquido, hein? Sou o Vital, estamos começando aqui mais uma Live 90 Under. Hoje eu vou conversar com o senhor Flávio Flock, que para a galera que frequenta essa comunidade dispensa apresentações. Senhor Ferrugem, no recinto. Alô? Roberto Gomes, Jota, será que é João Roberto? Fala, Lívia. E é isso. Daqui a pouquinho o seu Flock deve estar entrando aí. Estou fazendo live toda sexta para quem está aparecendo aqui só agora, né? Fala, Fábio. Fala, seu Mancha. Imagino que seja o Mancha. Senhor Diego, Mundo Espelho. Oi, Lívia. E é isso. Ah, seguinte, aqui já tem nove aqui dentro, né? Seguinte, eu conheço o Flock vai fazer 30 anos, né? Então a galera pode perguntar também aí, porque eu meio que sei de tudo, né? Vou perguntar pro Flock como é que se formou o Poindexter e o JSON. É engraçado. A gente vai trocar ideia, mas vocês podem perguntar também. O Flock já pediu aqui, vamos ver. Grande mancha. Fala, Rogério. Fala, Cecília. Vamos lá, e aí? Grande Beleza. pensada, hein? Minha estreia no Lives, cara. Tá vendo, rapaz? Tinha que ser eu, viu? Pode crer, pode crer. E aí, como é que estão as coisas aí? Tranquilo? Tranquilidade? Cara, é cíclico, né? Tem dia que tá uma merda, tem dia que tá mais ou menos. Acho que mais ou É. menos é o ciclo. Muito mais para mais ou menos. É, em geral, mais ou menos. Mas vamos embora. Vai E, já dar. bom, pois é, cara, eu tava falando aqui, né, cara, que muita coisa eu não vou ficar te entrevistando, porque, né, isso aí vai ter que caber para algum outro biógrafo dos anos 90, porque é igual o psicanalista, né? Eu não posso ser seu biógrafo, porque eu tava ali do lado o tempo todo, né? A visão vai ser afetada. Mas tu pode me contar umas coisas que eu não sei, cara. Por exemplo, eu tava aqui pensando. Antes da gente se conhecer ali no Fundão, eu não lembro se você chegou a ter banda. Eu lembro que você tocava guitarra, né? Mas conta aí desse comecinho. Como é que tu começou com essa história de tocar instrumento? É, eu tinha, na verdade, eu comecei a tocar, se não me engano, acho que foi guitarra mesmo. Tipo, meu avô e minha mãe se juntaram e me deram de presente uma guitarra. E no ensino médio, né, no segundo grau da época, eu cheguei a ter uma semibanda de três caras só, eu e mais dois caras, que era totalmente influenciado pelo rock anos 80, né? Que, enfim, isso aconteceu no final dos anos 80. E era guitarra, teclado e voz, se não me engano. Era uma parada muito louca, assim. Nem tinha baterista. E aí, só que nem chegou a fazer show. Acho que a gente chegou a ter duas músicas só. E a banda acabou porque a gente não conseguiu inventar um nome. Foi mais ou menos isso. Eu queria botar outubro, porque era o mês do meu aniversário. Aí o outro queria botar setembro, que era o mês do aniversário dele. Aí a gente. Muito bom, cara. Isso é a típica discussão de adolescente mesmo, né? Pois é. Eu sugeri outubro, Mas mas eu. outubro não é ruim, não, né, cara? Outubro é realmente até sonoro, cara. Mas é curioso, porque parece um pouco aquela banda maluca que eu tive lá no Lemos também, né? Também era teclado. Eu tocava uma bateria eletrônica. Os nomes eram muito ruins, né, nos anos 80. Então, Porra, pra tu começar, que a minha era solo, né? Olha que nome horrendo. não que Jason seja bom, né, mas enfim, é um nome próprio, pelo menos. Poindexter eu acho ok, assim. É, Poindexter era maneiro. Jason realmente é que a gente acaba se acostumando, né, cara? Pode crer. É, tem uma. Não, só um comentário sobre estar fazendo uma live pela primeira vez.
a dificuldade de se concentrar no que eu estou falando, vendo o nome das pessoas aqui. Até porque tá entrando uma galera, né? Já tá aí com 22 aí, daqui a pouco dá uma estabilizada. Mas ó, aproveitar que agora já tá com uma galera aí legal, a Deise entrou aí agora. Pessoal, eu conheço o Floca há 1 milhão de anos, então vocês podem mandar perguntas, vocês podem participar mais. A galera tem reclamado que eu não leio muito, mas o lance é que a gente é velho, tá ligado? Tipo assim, ou eu converso na moral com a pessoa que eu tô fazendo a live, ou eu fico lendo essas paradas. Eu não sou multitarefa, entendeu? Mas eu e o Floca vamos prestar atenção aqui, ó, o Braga aí, a gente vai prestar atenção e pode falar, pode perguntar aí que a gente. Todo mundo conversa junto. Olha aí, o Ferrugem já perguntou. Ó, não tiveram problema com o nome Jason? Não, né, Flock? Diga aí. O problema é só de achar ruim o nome mesmo, só, eu acho. Porque eu não sei se as pessoas sabem que ia seria pior ainda, ia ser Chuck o nome. E a banda estava formada, já tinha música, a gente ia participar de uma coletânea e precisava de um nome muito rápido, e como a ideia já era fazer alguma coisa, eu não sei se a partir das letras acabou achando que ia ser alguma coisa relacionada a terror, sei lá. Eu não lembro qual foi a nossa motivação. Mas aí já existia uma banda chamada Chuck. A gente teve que optar por Jason. E alguns anos depois a gente descobriu que tinha uma banda chamada Jason na Argentina, né? Que era meio de metal melódico, uma parada assim. Mas enfim, nome é o problema, só que a gente está enfrentando agora um problema, que é nos players, né, no streaming, a gente sempre está disputando com um monte de Jason, né? Tem muito artista chamado Jason, alguma coisa. É uma merda ter um nome próprio, assim, né? Sei lá, se fosse Flávio. Não, mas pior que Flávio também tinha uma banda, né? A gente já conhecia os caras. É difícil, nome próprio sempre vai ser. Normalmente é quando é combinação é que fica mais seguro, né? Tipo Cidade Chumbo, que é uma música, a minha banda lá, é muito seguro, não, pô, é tranquilão. Claro, claro. Mas, enfim. Agora, Melissa mesmo vai ser uma Melissa, né? Já fazendo a ponte pro Melissa, Melissa vai Pois aparecer zilhões de Melissas, né, cara? Vai ser foda. é. Uma vez passando por essa situação, né? Enfim, é tudo caótico mesmo. Vamos falar, ó, Melissa é o assunto mais atual, porque a gente acabou de subir, né? Será que todo mundo que está aqui sabe que a gente tem um selo chamado Chiado? Se não É sabe. sempre bom falar, né? Explica aí, pô, você é o convidado. Então, eu e o Vital temos um selo de distribuição digital chamado Chiado, que, na verdade, a gente criou só porque a gente tem muito material junto, né? Tudo do Jason, Poindexter. Eu já colaborei com o Jimmy James, outra banda dele, Elga, enfim. E a gente falou, cara, nosso material estava todo espalhado. Vamos tentar a gente ter controle total sobre tudo que a gente já lançou, vambora. Então vamos fazer um selo para isso, vambora. E agora as coisas acabaram crescendo um pouco, a gente está começando a lançar coisas de amigos, né, e tal, trabalho de amigos. Então já lançamos Panso, lançamos Dash. Caio, amigo nosso, Dash está vindo aí. E Melissa é uma banda que eu tive. Acho que 1998. É meio próximo do início do Jason, assim, que eu toquei no Melissa. E é uma banda que conta com caras que tiveram outras bandas importantes do cenário do Rio de Janeiro, né? Que é, sei lá, o Bill, que era do Noção de Nada, é do Zander hoje em dia. O Idão, baterista, era do Ak Kids. O Pezinho, guitarrista, era do Nipshot. Enfim. Depois vocês se informem por aí, que eu não vou ficar aqui Super dando. mano. Eu não vou ficar fazendo resenha. Mas esse disco acabou de ser. Essa demo acabou de ser lançada, né, no universo digital aí. E enfim, o Chiado está servindo para isso, para a gente colocar num lugar só todos os lançamentos da nossa vida, assim. Doideira. Porque A tudo começa. Cecília tá comentando aí que a filha do Bill é Melissa, né, cara? Muito doido, né? Exatamente. Então ele já tinha isso na cabeça, né, cara? Antes de ter uma filha chamada Melissa, ele já tinha uma banda, já teve uma banda chamada Melissa. Porque o Melissa é quase tudo Doideira. escrito e tal. Acho que é a única banda que ele escreveu coisas divertidas, né? Tem letras bem humoradas. Deve ser, não sei. É muito engraçado, porque não parece assim, tu não é o que tu espera do Bill, né?
Pode Tá crer, pode acostumado com as letras do Zander e tal, de noção de nada, é engraçado, pô. Não crer. descamoteia. É verdade. É bom, Era uma cara. zoeira, né, cara? Era uma zoeira tipicamente carioca e do, né? Ainda com a liberdade dos anos 90, né? De falar umas bobagens, assim. É, total. E é engraçado que o ensaio, todo mundo era maconheiro, e a maior galera pro ensaio pela maconha. Ensaio sempre tinha muita gente, assim, umas 20 pessoas. E eu não fumo, né? Eu nunca usei droga, gente. Olha que bonito. Não, tu bebe, pô. Não, tem vergonha, tem vergonha. É, não, cara, esse tipo de droga. Mas Nunca só usou droga ilícitas. eu só uso drogas que vendem no supermercado. Aí é. Mas enfim, eu acho interessante essa parada do Melissa ser engraçada, porque para quem é fã do Bill especificamente, o cara pode sofrer ouvindo Noção e usando, ele depois tem um antídoto que é o Melissa. Sofre, depois se diverte, sofre, se diverte. Aí você vai. Oh, li meu nome aqui, mas passou muito rápido. Ouviu, tá, você é bom. É, o lance é desencanar. Eu tô, enquanto você tá falando, eu dou umas lidinhas aqui, eu puxo umas perguntas depois. Pô, vocês fizeram. O Melissa chegou a viajar com Los Hermanos, né, cara? Vocês tocaram, foi onde mesmo? Então, foi em BH, acho que o nome do lugar era Botecário, se não me engano. Foi a primeira vez que o Los Hermanos tocou fora do Rio. Foi Melissa e Los Hermanos, a gente fez esse show em BH. E tem até uma. Esse show tem até uma história clássica que eles contaram até no Jô Soares, quando foram, que eles foram chamados para esse show a partir de uma demo de outra banda. Não lembro se era Nitromine, sei lá, enfim. Alguém escutou uma demo de hardcore melódico. E sei lá qual foi a confusão, achou que era Los Hermanos, sacou? E quando chegou lá, e esse show foi que foi com Melissa, né? E quando chegou lá, não era hardcore melódico, era Los Hermanos. Claro que na época ainda era Caramba, mas será que hardcore tava no melódico. lado B do cassete? De repente fizeram isso, né? Era isso, foi uma história dessa, eu acho. E aí. Porque para quem não sabe aí, nos anos 90, a galera costumava colocar os amigos no lado B da fita, saca? O Panso fazia isso muito com a gente, né? Com o Poindexter, o Gangrena também. E a gente, pô, além de fazer 300 cópias, tinha mais 300 cópias do maluco. Acho que eu fiquei sem teu som agora. Fala aí, Flá. Não tô te ouvindo, que doideira. As pessoas estão ouvindo o Flock? Isso é inédito, hein? Isso é inédito nas lives, hein? É, tu ficou mudo, Flock. Faz o seguinte, sai e volta, cara. Sai e volta que deve rolar. Eu pensei que só eu não estivesse ouvindo. Deixa eu ver aqui a pergunta. Enquanto isso, deixa eu ver a pergunta. Não consegue acompanhar essas perguntas aqui, não, galera. Alberto, fala, Alberto. Ah, as histórias de bastidores? Ah, a gente tem um monte aí, cara. Imagina, né, cara? Eu conheço o Flock há 29 anos. Para quem não sabe, é o seguinte. Conheci o Flock na. O Poindexter já existia desde 90, né? Eu formei em 90. Quando o Poindexter formou, eram só alunos do Lemos de Castro em Madureira, tá ligado? E não, o Flock não era da banda, eram só alunos lá do Lemos. E em 91 eu entrei para a UFRJ, para Belas Artes, né? E conheci o Flock lá. E por coincidência, o Flock morava pertaço de onde a gente ensaiava, em Madureira, que na verdade é um bairro coladinho ali em Madureira, que é Turiaçu. Para quem já ouviu falar, onde fica a fábrica da Piraquê, mano. Então, sempre que eu tava na casa do Flock, tava aquele cheiro fortão daquele biscoito da vaquinha, tá ligado? E aí, Flock? Você Aí, voltou. Voltou, voltou. Te ouço. me ouve? A imagem tá congelada, mas pelo menos eu te ouço. Isso é bom. Voltou, voltou tudo agora. Deixa eu ver. Ih, acho que sumiu a voz de novo. Sumiu a voz de novo, mano.
Doideira, né? Isso nunca tinha acontecido. Cheirinho de creme cracker. Tava contando da piraquê aqui. E aí o Flock acabou entrando em 91. Travou o Nintendo. Tem que soprar só pro cartucho, Flock. Só pra fita. Vamos lá, aguardando o Flock. Oh. E aí? E aí? Aê! Tá me escutando agora? Tô. Vamos lá, se sumiu, eu te aviso. Perna, né? Agora eu já tô tenso aqui no microfone. Aí, enquanto você estava tentando voltar, eu estava contando lá do comecinho, que eu te conheci na Belas Artes, e que, pô, a gente ensaiava em Turiaçu, você morava pertinho. Pode E crer, pode crer. falei que sempre a gente. Turiaçu é o bairro que tá sempre com o cheirinho do biscoito da vaquinha. Pode crer, na verdade, aquele cheiro doce ali eu nunca soube de qual era o biscoito, mas eu sei que o biscoito que a gente não pode saber como é feito é o goiabinha, né? Que é o mais. É um dos melhores, mas dizem que é melhor não saber como é feito, que é parece Pior especial. que eu tenho um primo meu trabalhou lá e, cara, bom, não devia, falando isso em live é foda, né? Vai ficar pra posteridade. Mas, foda-se, ele tá morando em Londres agora, piraquê, não vai fazer nada com ele. Mas ele falou que era tenso. Mas é fora de Falou sucesso, que era né? tenso mesmo, cara. Ele falou que era tenso. Ele trabalhou lá dentro. Então, Mas vai ver que isso que é o sabor. Segundo o Mozine, né, cara? A bactéria que tempera os alimentos, né? pode crer, não duvido. Mas aí, enfim, ó, tá vendo? Eu consegui ler uma polêmica aqui, que é da bolacha e biscoito, hein? Aqui, nessa live aqui só se fala biscoito. É, pois Bolacha é. é uma tranchada no. São João de Meriti, Madureira não pode ser bolacha. Bolacha no máximo é um tapão no meio da cara. Exatamente, exatamente. Mas enfim, vamos lá, prosseguindo até meio cronologicamente, né? É Falando só sobre. avisar a galera que Melissa, né? Então, ó, a gente tá falando bastante do Melissa, porque foi a última coisa que a gente subiu no nosso selo chiado lá da gente. Então, só procurar nas plataformas digitais. É claro que se você botar só Melissa, vai ser difícil. Coloca Super Hits Collection, que é o nome do disco. Se botar Pode Melissa crer. Super Hits, já vai aparecer. Aí você acha a gente lá, tá? Em todas as plataformas. E é muito legal, cara. Eu tava comentando com o Flo que a gravação já é bem boa pra época, né? Já deve ser o dedo do Bill já, né? De produtor, já começando ali. Cara, eu não lembro onde a gente gravou, nem quem. Eu não Não sei lembro quem de já você produziu. gravando, não lembro de nada. Tô gravando até lembro, porque eu gosto desses. Os baixos são bons, cara, porque eu tava. Acho que por conta de estar tocando só de palheta no Jason, no Melissa eu entrei numa de tocar só com o dedo, assim. E tentei me influenciar por coisas de reggae, apesar da velocidade dos K-core. Então eu gosto bastante dos baixos, assim, que são cheios de notas e tocando com o dedo, assim. Depois dele eu nunca mais fiz isso, então para mim é divertido também ter feito. Aí, Eu vi o Alex aí. o Caio tá falando que foi no Stanley, cara. Acho que não, cara. Acho que foi na Tijuca que foi gravado. A gente gravou no Stanley e o segundo do Jason, né? Na Sim. Barra. Que já até Mas. mudou de lugar, né? É ali pertinho, mas não é mais naquele lugar. O Foi no Alex aí, Catra Alex, depois. você. Oi? Não, Fala aí. eu comentei que eu fui no Catra, né? Na gravação do Catra e o Stanley tinha mudado um pouquinho. Ah, o Caio tava perguntando. Ó, parece. Ih, voltou sem som de novo? Voltou sem som, Flock. Sempre quando dá uma travadinha, aí volta sem som. Deixa eu ver aqui, Alberto, produções digitais. Vou guardar essa pergunta aqui para quando o Flock voltar. Tá sem som, bicho. Volta, dá aquele vai e vem de novo aí. Pois é, né, Alberto? Eu fico pensando nisso também, cara, porque a gente
Tem alguns amigos meus que brincam, né? Mais velhos, ranzinzas, falam bandas de laptop, né? Bandas de notebook. Tem uma galera, tem umas bandas de laptop hoje em dia, né? Os caras fazem tudo só meio que sozinhos, amigos. Agora então, com pandemia, vai ser a explosão das bandas de laptop, né, cara? Cara, eu não gosto de ser aquele velho ranzinza, não, sabe? Eu acho que tem coisa boa, tem coisa ruim nos tempos que a gente vive. Enfim, eu sou um cara a favor da tecnologia, de se usar o que tem para a gente usar. Por isso que eu estou colocando aí. Olá! Olha, eu tô me irritando. Eu tô me irritando, hein, porra. Vai Porque virar uma live de ódio. toda hora eu como a minha imagem trava para mim. Aí eu não sei se vocês estão me ouvindo, sacou? É, quando a imagem entra pra gente, acontece o seguinte: a imagem trava, aí depois que destrava, volta sem som. É por isso que tá rolando. Ah, Teve um tá. jovem aqui que falou pra você ficar perto do roteador. Eu não sei se vai Cara, ajudar. eu fiz o contrário, eu tava no Wi-Fi, aí eu tirei e botei no 4G. Vamos ver o que acontece agora. Ah, maneiro, acho que tem chances, hein? Vamos falar de mais coisas aí, cara. Você, pô, vamos falar das capas, que é maneiro, que é mais uma coisa que eu não participei. Sempre, para mim, é mais legal também de ouvir. Conta aí a história das capas aí, que, pô, para quem não sabe, o Flock é designer, né? E, pô, já fez uma porrada de capa aí, cara. Dead Fish, Peach e tal. Então, conta um pouco aí dessa trajetória aí, cara. Fala um pouco. É, eu acho que as coisas meio que começaram no Poindexter mesmo, né? A gente começou fazendo junto capa de demo, ainda na era pré-computador, né? É, recortando letrinha de jornal e tal, fazendo na Xerox. Aí, logo depois veio a do Jason, que eu acho que foi. Não, veio do Poindexter primeiro, né? A capa do Poindexter Isso. primeiro, do CD, depois do Jason. Mas foi a partir dessas duas capas mesmo, né? Fazendo CD para nossas bandas, que foi o passaporte para esse universo de virar uma ação mesmo, né? Foi fazer capa de disco e diagramar a revista Rock Press. Pode crer. Eu não sei, galera. Que foi mais ou menos a nossa geração aqui, vai conhecer a Né, Rock muita Press. gente aqui está ligado à represa. Foi uma revista super importante na época e tal, né? Você fazia diagramação, né? Então, eu aprendi a diagramar lá e, paralelamente, aprendi na marra também fazendo as capas de disco. A partir dessas duas, Poindexter e Jason, eu acabei entrando nesse mercado. Foi até através dos pais do Rafael, cara. Assim, a Mônica e o João, né? Nem sei se o Rafael tá por aí. Eles conheceram meu trabalho a partir disso e falaram: "Ah, você é um desperdício. Vem trabalhar, vem fazer capa de disco aqui." Me passaram. Eu acho que a primeira capa que eu fiz, assim, profissional mesmo, acho que foi de um cara chamado Miltinho Gilberto, que é um cara. Meio de forró, um lance assim. Foi Eu minha lembro. boa capa. Lembra? Foi Mas é o bem som uma do das barzinho, primeiras. não, né? Você fez som do barzinho também, não fez? Também já acho que ilustração, som do barzinho, não lembro se fiz capa, talvez sim. Mas enfim, no início, o início da DEC, assim, né, dessa fase da DEC, né, de quando o João Augusto efetivamente voltou a tocar a gravadora. Coincide também com o início da minha. Com o meu início como designer, como capista. Então, eu fiz muita coisa para a DEC mesmo, assim. Meu Lembra de portfólio. Falamansa, né? Falamansa você fez Fiz na Falamansa. DEC. Não, fiz muita parada. Fiz, cara. Eu fiz revelação, fiz muita coisa de pagode que hoje em dia. É que na época ninguém ligava muito e hoje em dia Um tá clássico, né? Sorriso hypado. Maroto. Todo mundo hoje em dia acha o máximo. Gostar de revelação, sei lá. Na época era só um disco de pagode que eu fiz, mas também acho maneiro, assim, ao vivo no Olimpo, Cara, assim. deve ser um dos discos que você Olimpo fez vai capa voltar, que, aliás. assim, não que a gente ligue para isso, né? Que é uma coisa que a gente não liga, mas deve ser um dos discos que mais vendeu, né? Esse do Revelação. Imagino que sim, imagino que sim. É, dessa Fala época Mansa também, né? tem vários que venderam muito. Revelação, o próprio Falamansa também teve muita venda e tal. E aí de rock. Pela DEC ainda, eu fiz. Você citou Dead Fish,
Fiz o Dead Fish 01 e um DVD, que é um show na MTV, MTV ao vivo. Fiz Fala, o Massacre, Luiz. cara. Luiz, fala, Luiz. Massacration, né, cara? Também é Caralho, massacre. uma capa que eu acho maneiro ter feito, assim. E, sei lá, para outras gravadoras, é porque gravadora grande tem um número menor de coisas de rock que eu fiz, né? Porque, por motivos óbvios, assim, sai muito menos coisa de rock por gravadora grande do que underground, claro. Pô, lembro que você fez. Teve uma parada curiosa que eu lembro que você fez Engenheiros do Havaí, pô, e quando eu te conheci, quando a gente era moleque, você amarrava na banda, né? E, pô, uma doideira tu fazer reunião com o Humberto, assim, né? Um cara que tu tinha camiseta, assim. Banda dessa época de colégio que eu falei de três caras era influenciada essas bandas. Legião Urbana, Engenheiros do Havaí, Plebe Rude, era a parada que a gente ouvia na época, né? Isso aí já foi na Universal, aí que eu trabalhei o tempo na Universal. Aí fiz Engenheiros, mas de rock nem fiz tanta coisa. Fiz para Sony o Detonautas. Enfim, de rock, assim, mainstream, nem é muito extenso, assim, meu portfólio. Aí, se for botar no underground, aí é bem isso aí. Underground fez um monte, né? Fez noção. Underground, porque além de eu fazer capa, eu também muito projeto passou pela minha mão sem eu ter feito o projeto propriamente, né? Na Tamborete, por exemplo, muitas vezes eu finalizava as paradas, enfim. Então eu peguei muita experiência com essas coisas de underground. Underground foi minha base mesmo, né? Assim. Caralho, maldição. Porra, travou de novo. Mas eu continuo te ouvindo. Ah, é? É, travou só a imagem. Aí voltou sem som. Voltou sem som. Sempre quando dá uma travadinha na imagem, deve ser alguma coisa aí algum mistério da conexão. Tributo, pode crer, Pedro. Pô, o Floco fez muita capa, cara. É que a gente vai falando e não. Ele estava aqui falando, eu estava lembrando. Fez Reação em Cadeia, fez. Putz, muita coisa. Todas as capas do Jason. Capa da Pitty. E aí? Já vou. Enfim, Ih, isso rapaz, já voltou. que a gente vai ter Vem, que. vem, vem. Funcionou. Funcionou e Funcionou, travou. funcionou. Porra, mano. Xuxa, não. Fala aí. Não, sem som, cara. Tem mais de uma pessoa já falou isso, né? Vou dar essa dica para ele. Cara, eu, na verdade. Eu já botei uma pilha, que eu acho que o Flock e o Donida são dois grandes capistas do rock da nossa geração. Fizeram uma porrada de capa, tanto o Donida quanto o Flock. E, pô, e aí? Pode falando. Qual é a dica que eu perdi? Não, já duas pessoas falaram que você tem que fazer uma live aí, o Alex Werner falou e tal. Fazer uma live das capas, só você só falando das capas, cara. Né? Ah, pode crer. É uma Gostei, vou boa aí. fazer. Eu O tenho Ferrugem tá ido. falando pra tu ir pro shopping, usar a internet do shopping Pô, tá paga a internet, eu acho. Não sei. Eu acho que. aí. O pior é isso, né? O pior é que a gente paga por isso. Eu acho que é porque eu sempre tive muita negatividade. Aí tá afetando aqui, tá travando a internet. Tá cheio de elétrons. É, sumiu de novo. Deixa eu ver como. De repente volta pro Wi-Fi aí, ó. De repente rola. Mas fique peixe, como diria lá, né, Panso? Como diria em João Pessoa, fique peixe. Quando o Jason foi para João Pessoa, o Coloral do Cuidado com o Cão tinha essa gíria maravilhosa que significava ficar calmo. Não sei se ainda usa isso
Em João Pessoa. Flock vira youtuber, é uma boa, eu apoio. O Flock, ele fala pouco, né? Você vê, primeira live que ele participa, cara. Negativicionismo, é, faz sentido, Caio. Ó, galera, o Caio tá aqui, ó, o Seresta Rock, para quem não sabe, é o nosso amigo Caio Iglesias. Daqui a pouco ele vai fazer uma live nesse Instagram aí, né, Caio? É? No Instagram do Seresta? Só cantando Gainsbourg. Eu não, né? Serge Gainsbourg. Eu não sei falar francês, eu acho que é assim que se pronuncia, mas é o cara lá do Je T'aime, né? E é muito legal, só o Caio aí pilotando toda a parafernália caística e cantando coisa do Gainsbourg. Fica Gelo é de Curitiba? Essa eu não conhecia, não, Sérgio. Flock deve estar procurando uma outra conexão, um outro lugar da casa aí. Tô tentando. É 9 horas, né, Caio? Às 9, essa live aqui vai terminar às 7. A galera marca um 10, janta. Toma aquele pan. 9 horas, 9 horas. Ó. Cabelada. Grande cabelada na In The House. Tem muita gente. Olha, rapaz, 31 pessoas, hein? Essa live tá boa, hein? Tô gostando de ver. O bolinho é bom. Essa foi boa. Fala, Edson. Imagina que funcionasse, né? Já pensou E aí? se funcionasse? Você viu que o bolinho falou que vai cancelar a assinatura, que ele entra e não tem artista na sala. É, cara. Pois é, pois é. É por isso que as pessoas viram vira-lata, tá vendo? Você tem que aguentar um negócio desse de pagar a internet não funcionar e tu acaba. Ah, lá fora é melhor, mas eu vou resistir, vou resistir. Só que eu perdi o fio meada. Chega de capa, né? Vamos falar de banda. Vamos falar de. Sim. Tô falando, Fala o que você quiser. os caras que. Quem me conhece minimamente já sabe que eu tô puto, né? Isso que é o mais incrível, assim. Eu tô do lado do roteador, maluco, e a parada trava toda hora. Que Ó, inferno. tu tem cerveja aí? Se fosse você, fazia o seguinte: abrir uma serva, eu converso uns 2 minutinhos aqui com a galera, aí você reinicia o roteador. Aí, o Rafael entrou, tá? Tá bombando, hein? A tua live que você não consegue falar tá bombando, cara. Vai lá, Floque, tenta lá mais uma vez. Não, nós estamos te ouvindo, mano. Grande, Rafa. A gente tá com. Floque tá com problemas técnicos lá. Aí, o Cláudio do Cláudio Sutiã falou que se não dá para ver que você ficou puto, não, Flávio. Você pode ficar tranquilo. Fala, Marcela. Pô, tem que fazer mais live com o Flock, porra. Mesmo sem o Flock conseguir falar, a live tá bombando. A gente tem que fazer. Aí, tive uma ideia aqui agora, hein, cara. Sentindo que o Flock é, pô, amuleto de chamar amigo velho, que eu vou fazer um zoom com ele. E aí, de geral, entra aí e fala aí, ó. Porque, pô, tá cheio de amigos aqui. Se fosse uma festa, era um sucesso. Tá o Vitor, tá o Jesuíno, tá o Rafael. Se a gente marcasse isso na Rebel, ninguém aparecia, né? Tudo bem, Jesuíno, tudo bem, que mora longe. Ah, o Flock tá dizendo que é midiático. Você quer. Pô, será que seria muita loucura? Né? Isso é muita loucura, né? A gente migrasse pro Face, né? Doideira. Senão até botava uma pilha pra gente terminar lá. São 6h30. Fala, Mostarda. Mostarda, quase ninguém sabe que essa coisa sinistra é você. Fala, Haroldo. Fala, Haroldo, Vidão, Vital. Pois é, tem que fazer festa na VP, ó, pro Panço. Que aí é o bom que o Panço não precisa sair de casa, né? Mó malandruxo o Panço, né?
Fala, Xeruan, meu conterrâneo, São João de Meriti. Então, Aí, eu mudei de lugar, cara. Eu tô sentado no chão pra ficar colado na porra do roteador pra ver se funciona. Que ódio. vamos lá. Eu nem sei Papai mais o do que chão é dizer. pai. Eu nem sei mais o que dizer agora. Tá maneiro que tá tipo umas intervenções quando você aparece, tá ligado? Caralho, cara. Eu gostei, tem a volta Flock movimento, né? Eu gostei. Obrigado, hein? Valeu, galera. Estão me ouvindo agora? Tô te ouvindo. Pô, tem uma galera, tava brincando aqui que tem uma galerinha boa aqui, cara. Se fosse uma festa, era um sucesso aí, ó, vários conhecidos. Pode querer nunca. Se fosse festa, Ah, tem o teria sido Guilherme aí, não sucesso tinha visto o nunca. Não Guilherme. tive. Fala, Guilherme. Pô, o Guilherme acho que tá funcionando, que ele tá acostumado com as coisas fragmentadas. Depois ele conta e manda de novo, a gente lança a live como se fosse ao vivo. Mas olha Ó, só, já marquei com o Guilherme já. Guilherme, daqui a 15 dias eu falo com ele. porra, show, aí sim. Olha só, vamos continuar aí a gente tá vendo cronologicamente, né? Então, a gente Acho que estava nem sei, mas fomos às capas para. Você falou que não queria falar mais de capa. Não, só porque eu estava irritado com a internet. Não, mas também Pô, porque eu ia porque falar da maneira que eu lembro que o momento para mim, assim, eu falo umas coisas só para puxar aí, tu pode seguir ou não. Que é, eu lembro que eu achei muito maneiro quando eu passei de ônibus, assim, pela Voluntários, e tinha um monte de lambe-lambe com a capa do Latino, né, que é o da Festa no AP, é mais uma capa do Flock. E, pô, acho. E é um desenho teu, né, cara? Era muito teu traço. Então eu lembro de ter achado isso muito legal. Sumiu? Sumiu o som de novo. Quer fazer o seguinte, ó, cara, de repente se tu peitar, eu quiser testar o Face, a gente migra pra lá, cara. Ou é muita loucura? Posso me mandou 500 vezes a live. A live do Flock tá tão bombada que, porra. Tá quebrando a internet. Pô, eu vou marcar live com o Flock toda semana, mano. Assim vocês aparecem, né, ó. Tem vários Jasons aqui já, né, cara? Pô, tá quase todos os cantores aí, ó. Eu, Guilherme, Wayne. Posso tomou duas garrafas de vinho. Espero que não seja daquele tipo sangue de boi, né, Passo? Acho que não, né? Você tá mais fino agora. Pra internet discada, pô. Mas é isso, galera. Estamos aqui aguardando. Eu não sei, de repente, se todo mundo pilhasse, eu ia lá pro Face, cara. A gente terminava lá. Ó, o Kai tá filando uma live. Ah, não, você tá querendo, tá falando pra avisar da sua live. O Kai quer avisar da live dele de novo. Que o Kai vai fazer uma live agora nova, o Seresta Rock aí que vocês estão vendo aí. É o Kai Iglesias. Ele vai fazer uma live às 9h. Cantando, pô, alguém tem que me ensinar como pronuncia o nome desse cara, bicho. Eu sei muito mal inglês, não sei falar nada de espanhol, nem de francês. Chama o Panso. Panso já falou a beça aí, Panso, fizemos 1h30 de live. E aí? Se eu travar, você continua falando aí por mim, que você quiser. Eu tô Beleza? fazendo já isso. Mas é quando Enfim. você entra, você pode também falar o que você quiser, porque a gente não vai conseguir
uma linha mesmo. Não, é verdade, é verdade. É porque eu entro desestabilizado, sacou? O que eu sugeri foi o seguinte: você pilharia de repente migrar para o Face ou é muita loucura? Parece meio loucura, né? Não sei, nunca fiz nada por lá. Bom, na verdade, também nunca tinha feito aqui, né? E não sei nem se eu vou fazer de Né? novo, depois de descobrir que eu não tenho condições técnicas de fazer uma live. Mas não sei, cara, porque eu tô no celular e eu só tenho Facebook no computador. Então não Né? sei se ia funcionar. Mas vamos lá, vamos tentar. Ainda tem 30 pessoas aí, né? O sucesso do... É bom toda Sim, hora eu sim. mudo de cenário. Você falou que ia pedir pra galera fazer Sim, perguntas. o pessoal já perguntou algumas paradas aí. Teve um cara que perguntou o que que você acha dessa galera das bandas de agora que ensaiam menos, né? Que lançam só coisa digital, que não tem essa casca, a carcaça que a gente pegou, né? De tocar no underground dos anos 90. Que você acha disso aí? Das bandas que não. Ah, cara. Galera Eu mais acho. molecada agora. Eu nem sabia, acontece isso, as pessoas. Ah, porque já vão direto pro estúdio e não tem Pô, lugar às para vezes fazer grava em show. casa mesmo, né? As famosas bandas de laptop, né? Entendi. Ah, cara, eu acho qualquer forma de expressão válida, assim. Não. Acho ok não fazer show. Não ensaiar, gravar em casa sem pensar e lançar. Aliás, tá aí, gostei. Agora eu tive uma boa ideia, que é falar do que eu vou lançar. Como só tem 33 pessoas e ninguém vai roubar a minha ideia aqui, ou se roubar também, tudo bem. Eu vou lançar um disco de receitas de suco. Sacou? Quem tá aqui Eu vou deve ter estar. que ir. Eu mesmo tô rindo do meu próprio projeto, é um absurdo. Quem tá no meu Instagram sabe que eu faço uns sucos e tal, eu curto botar as receitas e as sensações quando eu bebo suco. Mas é tudo isso é uma história. Eu digito a parada que eu tô sentindo e posto lá. E eu vou fazer um disco gastronômico, humorístico, musical. Quer dizer, eu ainda estou inventando um rótulo melhor. O Rafael tá aí, o Rafael podia me ajudar a descrever esse projeto. Gastro-humor musical. Enfim, algo desse tipo, porque. Não que eu queria que fosse só gastronomia e música, mas quando eu declamo a receita, fica engraçado naturalmente. Eu não sei por quê, não é planejado. Eu apenas estou lendo ali a receita do suco e fica engraçado. Eu estou até irritado com isso, porque queria fazer um disco sério de música experimental, talvez. Mas, enfim, esse aí é o Você grande vai tocar? projeto. Você vai fazer sozinho, instrumental? Não, eu vou. Pelo contrário, eu vou distribuir. Essas receitas para várias pessoas e vou. Algumas estão até aqui, mas eu não quero falar agora porque você sabe, né? Desde os anos 90 que se você conta uma parada, ela não acontece. Então, eu já estou falando parcialmente, eu estou correndo risco de acontecer 50% só do projeto. Então, mas enfim, acho que isso aí vai ser o. Vai ser o. Essa é a parada que eu estou mais animado para esse ano e. Quer dizer, a não ser que saia o volume 2 do disco do Jason. Aí isso vai me deixar mais animado do que meu disco de sucos. Mas. Vamos ver, esse aí é o meu projeto para agora. E além disso, paralelamente a isso, eu quero virar pintor, talvez. Também Pois tô é, com eu ia esse te plano. perguntar, eu já ia, olha, transmimento de pensação, cara, que para só dar uma introdução aí, que eu sei, né, porque eu sim, que o Flock, pô, ele divide um espaço de coworking com uma galera, né, o André Dahmer, o Lafa, o Daniel Lafayette, e, pô, tá com um ateliê, racha um ateliê lá e tá pintando pra caraca, tá fazendo um monte de coisa lá. Conta um pouco aí dessa fase aí que é maneiro, cara, você tá fazendo muita coisa legal. Enfim, quando eu
Em algum momento eu comecei a ter vontade de fazer uns trabalhos maiores, né? Porque eu não capo muito artistão, assim, mas tem o lance de desenhar, tipo, com o tamanho do seu corpo, assim, que um apartamento não permite, né? Então, sei lá, queria fazer um traço do tamanho do meu braço, assim, até onde meu braço conseguia. E aí, estando nesse ateliê, isso foi possível, assim. É uma casa de dois andares, assim, que tem um estúdio e uma parte que é o ateliê. E foi uma sorte, assim, porque a galera me acolheu super bem. E aí, tô lá, trabalhando direto. E eu espero, em breve, botar isso aí numa loja e tal, para desaguar esse material, porque eu acho que a pandemia ajudou um pouco a também me desprender das coisas que eu faço, porque eu tenho material. É engraçado falar isso olhando pro Vital, porque ele já sabe de tudo. Então eu tenho que fingir que é uma novidade. Mas tem 32 pessoas te vendo, pô. Duas pessoas. O Guilherme tá aí. O Guilherme. Tem coisa da época que eu morava com o Guilherme e a gente desenhava lá. Até hoje eu tenho desenho dessa época e tal. Enfim, eu guardei muito mais coisa do que vendia. Então agora eu tenho que. Eu tô usando a live até para mandar um recado para mim mesmo, entendeu? Para quando assistir a live, eu vou falar: caraca, eu falei que eu ia vender coisas. Então agora eu tenho que vender. Eu fico mandando recados para mim, assim. Acho que até eu vou fazer depois uma live sozinho, falando as coisas que eu devo fazer e ficar revisitando para ver se funciona, sacou? Mas aí acho que é, assim, o resumo do futuro é esse só. Quero virar pintor, ilustrador, desenhista, designer. Quer dizer, virar não, continuar sendo. E fazer mais projetos musicais aí para. Porque a gente não pode parar, né? Mas o. Várias escos maneiras. E aí, falou que tem quem compre. Fala nervoso, Pô, nervoso na até o. sala. Caraca, nervoso. Maneiro, maneiro. Já fez capa aí, tá vendo? Já fez capa do nervoso, não já? Caralho, já fiz ficar fazendo nervoso. Na verdade, essa foi a hora que começou a gravar, eu me irritei, né? Quando eu ia falar do underground. É porque o underground já tá aí muita coisa negativa, é foda. Aí mas é a nossa vida, né, cara? Assim que é bom. Então, se for falar de underground, é sinistro, porque eu já fiz de muita gente, assim, ou passou pela minha mão, né? Assim. Pode querer, nervoso, uma capa bem maneira que eu já fiz. Eu trabalhei com duas capas de nervoso. Lembrava só de uma, pode crer. É que tem outra que eu fiz o design, mas não ilustração. Enfim, essa parada que eu falei, assim, como eu já mexi em muita capa que eu não fiz a frente de capa propriamente, né? Então acaba tendo meu nome. Tem coisa que eu até esqueço, que eu olho assim e vejo que tá meu nome lá, porque é uma pena que não tenha mais, né, hoje em dia, assim. Eu já tive essa discussão, não, já conversei sobre isso com outros designers, assim. Porque eu tenho feito uma parada muito louca. Assim. Tenho feito muita coisa louca durante a pandemia. Uma delas é que eu estou entrando nos grupos de design no Facebook, que tem muita gente nova, assim, né? Então, sei lá, tem post de galera falando assim: ah, alguém tem o CorelDRAW aí para me passar? Sei lá, é galera muito inexperiente mesmo. E eu acho que isso me acaba me estimulando a saber sempre mais para poder. Sumiu a voz. Até que a gente estava indo bem, né, dessa vez, né? Sumiu o Flock. Acho que ele demora um pouquinho a sacar que sumiu o som. Posso, tô só te manjando aí, Posso. Tá causando aí, hein? Na live do Flock, hein? Cara bebe duas garrafas de vinho. Aí depois quando ele voltar você pergunta, Flock, estamos sem som, Flock. Grande Zé. Alguém avise aí, alguém avisa o Flock aí que nós estamos sem som.
Deixa eu avisar. Zé sem nome. Posso beber vinho? É isso, estamos na live mais acidentada do planeta. Pô, não... cadê o carinha da Libras? É mesmo, hein, cara? Pô, essa hora ia resolver. Ele tá vindo de novo, Carol. Vou pegar uma. Se eu pegar uma serva, vai ficar sem nada na tela, né? Deixa só o Flock voltar. Só as lives são piores, mano. Acho que live é isso aí mesmo, né? A galera reclama de live, eu acho maravilhoso, cara. Tem mais, pode botar mais live que tá pouco. E Lá, aí? pode ir lá. Vou lá Tá pegar. me Você me ouvindo? ouve, né? Enquanto isso. Então. E aí, travou de novo, né? Reclamar com o estilo. Tem que reclamar com a Apple, hein? Esse iPhone aí, porra. Sumiu, sumiu. O Flock conversa com a gente. Live acidentada, mas foi uma live divertida, né? Vou marcar uma outra com o Flock. Não vou emendar outra agora, né? Porque senão a gente vai continuar travando. Mas vou marcar um outro dia e de repente a gente faz no Face. Olha só, para eu fazer live, alguém falou de live no YouTube aí, mas para eu fazer live no YouTube eu preciso ter 1.000 inscritos, tá, galera? E faltam 95 pessoas só. Então, por favor, se inscrevam no canal do 90 Under, tá? É só procurar 90 Under lá que vocês vão achar o meu canal lá. Flock entrando mais uma vez. E aí? E aí, tá me ouvindo de Voltou. novo? Tá É, a ouvindo? gente também, que eu pensei que a gente poderia até emendar, mas pô, como tá travando muito, né? A gente pode marcar um outro dia, uma parte 2, né? Acho que vale mais a pena. Você é conhecido como o bug do 90 Under, cara. O cara que Pô, e uma das destruiu lives a mais live, legais cara. aqui, cara. Deu mó galera. A gente marca de novo aí. A gente faz uma parte 2 semana que vem. Eu peço o Melvin para esperar um pouquinho. Melvin e o Guilherme, que são os próximos. Mas vai perder a novidade, aí não vai dar mais ninguém. Vamos hoje direto. Quer dizer, tô brincando, vamos sair falando aí, foda-se. Eu nem lembro mais o que eu tava falando. Realmente, eu deveria ter bebido, né, também. Teve esse Tá problema vendo? aí. Já guardei a cervejinha para hoje aí. Aí o Vou jogar Lenta tinha GTA. para jogar GTA no Quem Twitch. Então, eu nem. Me explica aí, vocês que são jovens aí. Eu quero fazer um TikTok. Quero fazer um TikTok. O que vocês acham? É válido fazer um TikTok? O que você Eu acha ainda não do entrei também, tal? não. Eu quero saber se dá para ganhar dinheiro no TikTok, cara. Quer dizer, não com essa conexão, né? Ou com esse celular, não sei. Mas, quer dizer, talvez lá eu possa fazer um vídeo travando que vão pensar que eu estou imitando um cara fazendo um vídeo travado. E talvez isso Tá renda algum vendo? dinheiro, não sei. Queria saber como monetizar no TikTok. O Toy Story nem sabe o que é TikTok. Cara, isso aí é o problema nosso. A gente tem que aprender a Sim. lidar com a parada. Gostei, É, gostei. eu TikTok, consegui TikTok. resistir ao Snapchat, né, cara? E a moda conseguiu passar sem eu ter que entrar no Snapchat. Só que eu tô achando que o TikTok não vai rolar. Vai chegar uma hora que a gente vai ter que fazer. Sumiu de novo, Flávio.
Tô pior que vocês. Você não sabe? Tu não sabia mesmo, não, Dô Júnior? Nunca nem tinha ouvido falar? Sem som. Isso aqui é uma boa, hein? Mas enfim, galera, queria agradecer por maior galera aí, ó. Vê se vocês apareçam nos próximos, viu? Eu marquei para semana que vem o Melvin e na outra semana o Guilherme, que era do Boi Mamão, foi do Jason também. Programação boa aí de lives, muita coisa para falar. Apareçam, viu? Tostoia, você já tá, vou te convidar aqui ao vivo, vamos marcar um dia aí, viu? Te bater um papo aqui também. Voltar só para falar tchau, pelo menos, né? Para pelo menos não ser Sim, nossa. sim. Aproveite essa sua última entrada para as considerações finais. E, pô, já te convido já, vamos marcar outro, pô. Para a gente Então, fazer uma namoral. talvez eu precise de outro celular para poder participar de uma live, não sei. Você pode pegar um emprestado. Ou a gente faz no Não Lectoc. posso. A gente faz um de Facebook. Não posso contar Ou de então, ninguém, ó, vou né? fazer um negócio melhor, cara. Todo mundo que está aqui vai se inscrever no canal, porque eu preciso de 1.000 inscritos para fazer live no YouTube. E faltam 95 pessoas. E aí a primeira live eu faço contigo, no YouTube. E tu faz pelo Note. Então, valeu. Vou dar tchau aqui pelo texto mesmo, então. Valeu todo mundo aí. Valeu, Floco. Brigadão. É isso, rapaziada. Sumiu de novo o som. Foi uma live louca. Foi uma live muito louca. Vai entrar pros anais. Live no GTA. Nunca joguei GTA, Guilherme. Eu parei no Mega Drive. StreamYard. Pois é, né? Muita gente está falando do StreamYard. É legal? Parece que dá para espalhar para mais de uma rede social, né? Ah, sim. Mais um. Vou aprender, vou aprender. Valeu, Floco, brigadão aí, cara. Foi bom. Apesar de tudo, foi maneiro, foi divertido. Que participou. Valeu, Luiz Cláudio. Acho que eu nunca te chamei de Luiz Cláudio, cara. Grande Guilherme. Pessoal, semana que vem Melvin, na outra, senhor Guilherme, é claro, eu aviso aí para todo mundo. E o Flock já está convidado para voltar, vamos fazer um outro aí. E já até essa ideia do Zoom é boa, hein, galera? Como tem muito conhecido aqui, muitos amigos, vamos marcar de repente um Zoom aí, alguma coisa que entre uma cabeçada de uma vez e todo mundo fica brincando aí na zoeira. Sentir que as pessoas se divertiram aí. Fábio Maciel. Eu vi que a Marina tinha entrado também aí, mas não sei se ela ainda está por aí. Beijo, Marina. Fala, Rogério. É isso, rapaziada. Olha, aproveitar rapidinho também. Eu já fiz o pedido do vinil do Dash, viu, galera? Então vamos ver. A gente não sabe como é que está o ritmo das coisas. Talvez a fabricação demore um pouco mais que o normal, porque imagino que tenha formado uma fila, né, de vinis para fabricar. Contei, alguém me dá um celular novo aí, ó. Alguém tiver um celular dando sopa aí, dê pro Flock, mas tem que ser melhor que esse que ele tá agora. Mas voltando aí, galera, já pedido do compacto do Dash feito. E algum dia fica pronto, vou mantendo todo mundo informado. Alguém mais quer se manifestar? Senhor Floca, aproveita e conversa aí, Floca. Opa, tá acabando. Valeu, galera. Muito obrigado. Live de texto aí, live de texto. Nós temos 20 segundos restantes. Depois eu falo quanta gente participou aqui. Eu achei divertido, apesar de tudo, apesar dos problemas técnicos.
E é isso, rapaziada. Até semana que vem, mais uma live 90 Under. Valeu, Flock.